quanto que custa para manter um MT-09 por mês, rapaziada. Eu confesso para vocês que até eu, que sou dono dela, me assustei no valor para ter no mês. Mas se organizar bem, dá para manter e eu vou mostrar para vocês como que faz. Fala galera, aqui quem fala é o Christopher, bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. Estou aqui com a minha MT-09 para falar para vocês quanto que gasta no mês para manter um MT-09, né? Até mesmo se dá para manter com salário mínimo ou não, rapaziada. Essa daqui é a minha moto, é uma Yamaha MT-09 de ano 2018, certo? Ela tá avaliada na tabela FIPE no valor de 49 mil, agora na data desse vídeo, né? Porque essa tabela FIPE tá muito louca, aumenta demais, baixa, o LX também tá tudo muito louco. Loja, o preço tá variando bastante. Por exemplo, eu comprei ela de 45 mil, assim que eu comprei, passou 2 meses, subiu para 47 mil, e agora eu fui ver que tá 49 mil, rapaziada. Tá, os preços estão uma loucura. Deve ser talvez porque o combustível tá baixando e a galera tá voltando a comprar a moto de alta cilindrada, né, que agora o combustível tá mais barato e a gente pode estar dando umas voltinhas a mais nessas motos, né, porque o combustível de 7 reais como tava antes era impossível, né, galera. Você andar na moto dessas gastava muito em gasolina. Agora que tá baixando, tá ficando melhor. Quero falar pra vocês que o meu parceiro Dan Silva tá com promoção especial de consórcio, rapaziada. Todo mês ele faz essa promoção especial, principalmente pra quem é inscrito aqui no canal, certo? E com ele, rapaziada, vocês podem estar comprando essa MT-09, pagando por mês aí R$330 na parcela, galera. Muito top, né? Porque o Dan, ele é um consultor de consórcio, ele entende muito do assunto. Então ele vai fazer a melhor carta de crédito pra comprar a sua moto e você não ficar sufocado. E principalmente não pagar nenhum juros, né? Porque, por exemplo, uma moto dessa aqui financia custa R$800, R$900 a parcela. Já no consórcio, a parcela fica bem mais em conta. Fala lá com ele para fazer a simulação do consórcio, beleza, rapaziada? O Instagram dele tá aqui de lado e aqui embaixo eu vou deixar o WhatsApp dele para vocês entrarem em contato. Provavelmente você vai estar conquistando e realizando seu sonho da sua alta cilindrada. Serve para MT-09, Hornet, XJ6. Então, rapaziada, não perde tempo, já chama ele aqui no Zap, beleza? Então, voltando ao assunto dos gastos, rapaziada, como eu disse para vocês, a gente tem que se basear pela tabela FIPE, né? Atualmente é o que a gente vai comprar, mas pode ser que baixe mais. Eu, por exemplo, comprei ela mais barata, 45 mil, e na época, que nem faz muito tempo não, foi esse ano, na OLX ela era mais cara, né? Tinha outras de 38 39, mas era 2015, essa minha é 2018, então preferi ela, que tá bem nova. Comprei com 17 mil rodado, ainda mais agora que valorizou, né? Foi a época perfeita que eu vendi minha Hornet e peguei a MT-09. Não tinha época melhor para fazer isso. Já tava de olho nela já faz um bom tempo, sou apaixonado por essa moto. Aqui fixado nos comentários e aqui em cima no card, vou deixar uma playlist dessa moto aqui pra vocês verem, porque ela é sensacional, rapaziada. Vê lá os vídeos, vou nem falar nada não, a moto é top, vê os vídeos dela que ela é incrível. Então bora logo de fato aos gastos. Pra deixar uma informação clara, rapaziada, todos os gastos aqui eu vou calcular em cima de 1000 km rodados no mês. Ah, Christopher, por que é que você vai botar 1000 km? É porque o vídeo da XRE300 e da 160 eu coloquei 1000 km no mês. Só que é o seguinte, rapaziada, essa moto aqui é difícil ter alguém que rode 1000 km no mês. Isso dá 12 mil por ano, é difícil. Eu, por exemplo, rodo 5 mil por ano e olhe lá, normalmente eu só rodo 3 mil por ano. Ó, só pra vocês terem ideia, eu comprei essa moto com 17 mil rodados. E olha quanto é que ela tá agora, ó, 17.659. Galera, eu rodo até bastante, pro meu uso eu rodo bastante, mas eu só rodei isso, já tô o quê? Com 4 meses com ela, já acho que já tô 4 meses, né? E só rodei isso, certo? Então, galera, essa quantidade que você roda é muito relativo. Eu, por exemplo, por ano é entre 3 mil a 5 mil. 5 mil é muito difícil, só se eu sair mesmo todo final de semana. Então vocês virem a diferença, né, rapaziada? Varia bastante, mas dá para ter uma noção. Eu rodando na época que eu rodava todo dia, que eu ia pro quartel e voltava todo dia, né, que hoje eu não trabalho mais no quartel, eu trabalho com pintura, mas eu rodando todo dia, eu rodava 3 mil por ano. Essa era a média. Quando eu dava um rolê final de semana, quando eu tava andando muito, eu rodava 5 mil por ano, estourando, enjoava de andar e só rodava isso. Essas motos não se comparam a moto de baixa cilindrada. Moto de baixa cilindrada você trabalha nelas e tudo mais. Aqui, se você trabalha muito longe e rodar realmente 1000 km por mês, vai ficar pesado, rapaziada. Depende do bolso, né? Pra mim ficaria pesado. Se eu rodasse 1000 km por mês nessa moto, pra mim ficaria pesado. Mas tem outras pessoas aí que rodam esses 1000 km e não sente tão pesado. Enfim, eu preciso mostrar pra vocês. Vamos se basear uma pessoa que roda todo dia e no mês ela roda 1000 km. Vamos fazer essa base, beleza? Só pra deixar claro, provavelmente você vai rodar menos, eu rodo menos. Talvez tenha alguém que rode mais, mas a maioria vai rodar menos por mês. Vamos aqui aos valores. Vou deixar aqui em cima do tanque. Olha aí que pintura linda. Tirar minha cabeça aqui do meio. Vocês viram o brilho? Linda demais, né?
Vamos aqui aos valores, rapaziada. Olha só, ela é uma MT-09 de ano 2018 e a FIP dela tá 49 mil. O que é que significa? Que por ano, só de documento dela, eu vou gastar 1.473. Por quê? Porque aqui em Fortaleza, Ceará, o IPVA é calculado 3% em cima do valor da FIP. Então, como a FIP subiu, o IPVA também subiu. 3% de 49 mil dá 1.473. Então, de documento anual, eu vou gastar 1.473. Ou seja, esse valor aqui a gente vai dividir por 12. Vamos somar aqui todos os gastos no ano para depois ver quanto é que fica por mês, beleza? Segundo gasto, uma revisão, rapaziada, é que é essencial nessas motos. A alta cilindrada tem que ter revisão. Uma revisão básica, sem ter que trocar peça nem nada, só verificar tudo, trocar graxa, né? Limpar a bomba, essas coisas de limpeza da revisão, sem trocar peça. Uma revisão básica custa em média R$300 a cada 12 mil rodadas, né? Que seria aí a cada uma vez no ano. Mesmo que você não rode 12 mil, é ideal que você, no ano, você faça pelo menos uma revisão. O outro gasto, rapaziada, é o óleo do motor. Eu gosto de sempre utilizar o Motul. Por que que eu gosto de utilizar o Motul? Porque é o mais top, né, rapaziada? E gasta 400, beleza? Para trocar o óleo. Só que tem um detalhe: você gastando esses 400 para trocar o óleo, você roda 3.000 km. Se fosse uma moto de baixa cilindrada, você só rodaria 1.000 km. Então, se você roda 1.000 km no mês, você só vai trocar óleo de 3 em 3 meses. Então, durante o ano que você vai trocar 4 vezes o óleo, né, você vai estar gastando no ano R$1.600, beleza? Ou seja, não é todo mês que você troca o óleo, mas vamos calcular assim. Tem o óleo da própria Yamaha, que é o Yamalube, certo? E o filtro da Yamaha, que só é R$300. Só que eu não gosto muito do Yamalube, não. Eu acho o Motul mais top. Mas o Yamalube é muito bom, inclusive, recomendado pelo fabricante. Então, aqui você ainda consegue economizar R$100. Voltando aqui para os pneus, rapaziada. Par de pneu Michelin Power 2C, que é o novo Michelin que tá saindo, né? Ele é bom. Só que é o seguinte, tem pneu mais barato, mas não recomendo. Pneu mais barato, a moto vai chimar, você vai cair, você vai sobrar na curva. Então, pneu é uma coisa que você não pode economizar. O Road 5, que é mais top que esse, está custando R$2.400. Eu acho que quem vai pagar R$2.000 no pneu, compensa pagar mais R$400 e pegar o mais top ainda, né? Mas eu não vou ser hipócrita, né? Eu realmente pagaria esse de R$2.000, que é o que eu sempre boto nas minhas motos, né? E galera, com esse pneu, você consegue estar rodando até 10.000 rodados. É isso mesmo. Agora, na 09, galera, se você não tiver cuidado, que é uma moto muito forte, se toda saída de semáforo você acelerar, ela sai cantando pneu, esse pneu se acaba muito rápido. O da frente até que dura mais um pouco, mas eu, no caso, que gosto de empinar, toda vida que eu levanto o pneu, a rotação do pneu da frente baixa. Quando ele desce, o pneu dá uma cantada. Até ele acertar a rotação, de novo, ele canta. E essa cantada de pneu faz se acabar o pneu, beleza? Esse pneu que tá nela, eu comprei, já veio com ela. E esse pneu, rapaziada, é um Diablo Rosso. É um pneu barato, custa R$600. Ele é muito bom porque ele é muito macio. É um pneu super macio. Só que qual o defeito dele? Ele acaba muito rápido, galera. Ele é mais barato, mas se acaba rápido. Tá novinho, ó. Mas eu tenho certeza que vai se acabar logo esse pneu. O dianteiro também. Esses são os par de pneu que são até baratos, só que se acaba muito rápido. Eu nem recomendo colocar esses pneus não, tá? Tá aqui porque veio nela. Eu vou colocar o Michelin mesmo, que é melhor. Então, galera, se você colocar esse pneu aqui, você consegue rodar até 10 mil, rodando normal, igual gente normal, sem ser feito louco, né? Que às vezes eu mesmo ando feito louco nessa moto. Mas andando normal, acelerando, legal e tudo mais, né? Porque você tem que acelerar a moto de alta cilindrada, ela vai rodar em média 10 mil. Agora, se for fazendo, acabando com o pneu aí, meu filho, pode botar, sei nem quanto. Dá pra acabar com o pneu do dia pra noite. Então vamos botar com pessoas normais aqui, né? Essa é a média, 10 mil, 12 mil até vai, hein? Pastilhas de freio, rapaziada, custa R$300. As quatro dianteiras, né? E as duas traseiras, que é o kit, né? Custa R$300 o kit da Cobrec, que é muito bom, eu sempre uso. E você tá rodando aí 4.000 km, certo? O que vai equivaler a 3 vezes no ano, ou seja, a cada 4 meses você vai estar trocando aí a pastilha, beleza? É bem barato, eu acho barato pastilha. Mas, dependendo da sua frenagem, né? Eu, por exemplo, que gosto de empinar a moto, uma pastilha traseira se acaba todo mês, a dianteira quase não acaba. Então, é relativo. Mas uma pessoa normal vai estar rodando aí 4.000 com todas as pastilhas. Então, no ano, né? 4.000 rodadas, 3 vezes ao ano, vai dar R$900. E o kit relação, rapaziada, é um kit bonzinho, que é o KMC Gold, corrente com retentor, né? Corrente blindada para ela, custa aí R$900. É uma corrente boa, corrente DID, né? O KMC é a coroa, o peão é Durag e a corrente é DID, então vai dar R$900. Esse kit vai rodar tranquilo 30 mil km soldado. Se você lubrificar a corrente, limpar, não deixar com
terra dura muito. Essa minha coroa e corrente é original. Minha moto tá com 17 mil rodadas. Isso aqui é original. E a corrente, ó, tá boa. Não tá folgada nem nada. Porém, o pinhão, rapaziada, aqui não vai dar pra ver. Tá com um pouco de dente fino. Então já vou comprar um pinhão desse. 180 reais. Durag, que é bom. Certo? Mas isso foi porque eu comprei a moto e tava com um pinhão ruim. Então esse meu pinhão, rapaziada, só se acabou porque o antigo dono não limpava a corrente. Aí o pinhão se acabou primeiro que o kit, né? O pinhão, talvez ele limpasse a coroa, a corrente, mas não limpava o pinhão, né? Ficou cheio de terra e se acabou o pinhão. Então o kit de relação, 900 reais, como ele dura 30 mil km, roda muito. Então você vai trocar ele a cada 3 anos, rapaziada. Então a cada ano você só vai gastar 300 com kit de relação. E o consumo de combustível da MT-09, rapaziada, quanto que é? Ela faz 16 km com litro. Você pensava que gastava mais, hein? Ela é econômica, rapaziada. Agora, se enrolar o cabo no mapa, andar feito louco, ela faz 11. Mas eu tava andando até forte e ela tava fazendo 16. Então ela é bem econômica. As motos da Yamaha, o pessoal sempre fala que é econômica. E é verdade. Porque a minha Hornet, andando de boa, ela fazia 17. E andando enrolando o cabo, ela fazia 11. Então eu nem senti diferença no combustível da Hornet para a MT-09. Então o consumo dela é de 16 km por litro. A gasolina aditivada, tem que ser a gasolina aditivada, certo? Custando aí agora, atualmente, R$4,40. Você rodando 1.000 km no mês, você vai gastar por mês R$340 de combustível, certo? Então, para uma pessoa que roda 1.000 km no mês, como eu disse para vocês que era muita coisa para uma MT-09, somando tudo isso aqui no ano, rapaziada, vai dar R$6.913. E dividindo esse valor por mês, né? Ou seja, dividindo esse valor por 12, você vai gastar aí R$576 no mês. Para mim é caro, rapaziada. Eu acho caro. Tem gente que mantém isso aqui de boa. É de boa. Mas a pessoa rodar 1.000 km no mês no MT-09, ele tem que morar longe do trabalho, porque é difícil, viu, rapaziada? No MT-09, 1.000 km é muita coisa. E se você comprar ela no consórcio do meu parceiro, que você vai pagar a parcela de 330, ou seja, o gasto no mês mais a parcela de 330, você vai estar gastando no total R$906 para ter um MT-09 parcelada, né? Isso com a parcela do consórcio, porque se você botar uma parcela de financiamento, só a parcela vai ser R$800. Aí você vai somar 576, nossa, vai passar do 1.000 fácil. Ou seja, vai passar do salário mínimo, né? Só que, galera, vamos para a realidade, né? Eu, por exemplo, só rodo 3.000 km por ano. Você provavelmente só vai rodar isso nela. Eu duvido que você rode 1.000. Eu, falando de mim, eu gasto R$240 andando nela todo dia, porque eu rodo pouco. Mesmo andando nela todo dia, como meu trabalho era bem perto, né? A média é essa de R$240. Hoje em dia eu ainda ando bastante. Como eu trabalho com pinturas, eu canso de ir no centro, comprar tinta, comprar outras coisas de MT-09, porque pra mim realmente é de boa. Aqui tudo é perto, aqui em Fortaleza, né? Então, a realidade é essa. Estourando 240, ainda é muita coisa. Não gasto tudo, não. Mas, me calculando assim, pelo que eu tirei a média, né? É 240 por mês. Mais 330, R$570 no mês. Ou seja, você que recebe um salário mínimo, né? Mora com os pais ou mora com a sua esposa, ela trabalha também, ajuda a pagar as contas. Com salário mínimo, você pode ter uma nave dessa, né? Que é a MT-09. O pessoal acha que é um gasto muito alto. É igual do XJ6, é igual do Hornet. Como ela é 900, o pessoal pensa que o gasto dela é igual a 1.000, né? Mas não, ela tá mais pra econômica. Por exemplo, a CB1000 faz 9 km com litro. A CB1000 bebe demais. Então a MT-09 é uma moto de alta cilindrada, quase 1.000, que o gasto é quase de uma 600. Pra vocês terem ideia, a MT-07 é exatamente o mesmo gasto que essa moto. Se você tem dúvida entre a 07 e a 09, o gasto é o mesmo, rapaziada, as duas. Ela bebe a 07 do mesmo jeito que bebe a 09. Você só vai pegar a 07 se você tiver medo da 09, porque a 09 é muito mais forte que a 07. Então, se você não souber pilotar, ela literalmente pode te matar. Mas como ela tem 3 mapas, né? Você botando no mapa B, ela fica fraquinha, rapaziada. Não corre o risco de você cair. Ela realmente no mapa B fica fraquinha, parecendo uma Hornet. Então, não faz medo de cair, não, com ela no mapa B. Eu acabei me esquecendo de acrescentar o fluido do radiador, rapaziada, que é indispensável. Tem que colocar um fluido bom Motul aí, que são 3 litros, custa R$200. Porém, roda 20 mil, ou seja, você vai trocar a cada 2 anos, né? Então, seria R$100 por ano. Então, dividido por 12, que é a quantidade de meses, vai dar R$8 por mês. Só acrescenta aí esse valor, beleza? E eu não falei de seguro, rapaziada, porque o valor varia muito de região, da idade do dono da moto, né? O tipo do seguro, seja lá com rastreamento ou com perda total, qualquer tipo de seguro full, o preço vai variar muito. Então, eu recomendo que vocês pesquisem o valor de seguro de acordo com seu nome, beleza? E sua idade. Então é isso, rapaziada. Eu, particularmente, pensando numa pessoa que roda 1.000 km por mês, achei caro. Pra mim seria pesado. E pra você, será que seria? Deixa aqui nos comentários o que é que você achou. Se comparar
comparar com a minha XRE300 e a 160, o gasto é meio mais baixo. Vou deixar aqui em cima no card o vídeo delas duas. Assiste lá, rapaziada, porque elas são realmente muito econômicas. Porém, como eu disse pra vocês, essa é uma moto que eu não rodo direto, até rodo, mas não é muito distante, então eu gasto pouco, beleza? Então eu quero saber o que é que você acha do gasto da MT-09. Então, na dúvida, rapaziada, se você tem medo de ter uma moto dessa e ter um gasto maior, minha dica é o seguinte: compra ela e compra outra pequena, que no dia que as coisas apertarem, você só roda na pequena e deixa ela guardada, certo? É a melhor dica, rapaziada, não tem erro. Começa com a pequena e quando for comprar, compra a grande e, se puder, fica com as duas, beleza? Aí não tem erro. Se você morar longe ou trabalhar longe, você roda na pequena e no final de semana vai com lazer e vai dar pra manter de boa, certo, galera? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado por ter assistido e até a próxima, galera. Valeu, fui!